Oi, solzinhos. Hoje será o meu primeiro recital da vida tocando um instrumento oboé. Hoje o dia até amanheceu mais lindo, porque hoje é um dos dias mais especiais da minha vida. Se você não sabe o que é um oboé, este querido é o oboé. Ele parece um clarinete, mas é um oboé. Hoje eu tô toda boba de feliz. Então eu comecei meu dia entregando para aquele que proporcionou esse momento tão feliz na minha vida, que proporcionou a minha felicidade nesse dia tão especial. Pra Deus. Antes eu não acreditava que fazer devocional poderia mudar minha vida, mas uma vez conversando com o pastor, ele comentou que se eu fizesse devocional todos os dias, a minha vida seria transformada. E eu sou muito curiosa, eu fiquei muito curiosa depois que ele falou isso, e eu falei, quer saber? Vou tentar. E agora eu posso dizer com firmeza que realmente a minha vida mudou completamente depois que eu comecei a fazer devocional todos os dias. Hoje meu café da manhã eu fiz bem vegana, bem natural, comi frutas. Eu sou apaixonada por mamão e ele me traz ótimas lembranças da minha infância, de quando eu comia mamão com leite em pó. Eu acho que essa é uma das receitas culinárias mais estimadas do universo, pra mim, pelo menos. Eu fui tentar mostrar minha delícia de mamão pra vocês, mas eu acho que eu sou meio desastrada às vezes. Só um pouco. Eu tentei fazer o que foi a tentativa de uma carinha feliz, mas acho que ficou meio bizarro, meio estranho. Mas estava muito gostoso. Depois que eu tomei café da manhã, eu fui para o meu quarto desenhar um pouco. A minha mesa tá um caos. Ela tá tipo as 30 abas abertas no meu computador. Ai, mas olha esse livro do Leonardo. Eu tô viciada no Leonardo. Eu conheci a história do Leonardo através desse livrinho, que é mais velho do que a minha mãe, ou talvez mais velho que a minha avó. Mas eu achei muito interessante. Esse livrinho tem uma proposta de que ele não tem começo, nem meio, nem fim. Em qualquer página que você abrir, você vai aprender alguma coisa. Mas, em especial, eu fiquei muito encantada, muito intrigada com a história do Leonardo, porque ele não era só artista, ele era tudo. Ele era engenheiro, músico, arquiteto, cartógrafo, matemático, dominava também astronomia, fisiologia, botânica, zoologia. Ele era tipo a Barbie profissões. Mas, além de tudo isso que ele era demonstra que ele era nada mais, nada menos do que um aprendiz da vida. Isso, ai, é muito lindo, é muito fantástico de ler. Mesmo esse livro sendo minúsculo, já dá pra ter uma boa base do quão fascinante a pessoa é. Só através dos pensamentos, no caso esse livro é um pensamento vivo de determinadas pessoas. Aí você lê a história da pessoa, porque ele também tem uma parte reservada pra contar a história da pessoa, e você fica... Fantástico. E tem mais livros, porque é uma coleção com 12 livros. Eu não tenho os 12, mas tenho quase. Eu comprei bem baratinho num sebo que eu fui lá na República de São Paulo. Acho que eu gosto de coisa velha, porque eu adoro sebo, onde vende livros usados. E também outras coisas usadas, como CD. Eu já encontrei até disco de vinil da Xuxa, do Balão Mágico. Olha o desenho que eu tô fazendo do meu amigo. Tô muito orgulhosa desse desenho, tá ficando tão bonito. Eu não sei, mas eu adoro desenhar gente. Eu acho tão satisfatório desenhar rostos. Só que eu não suporto desenhar paisagem, desenhar plantas, prédios. Como tudo que é bom dura pouco, logo meu tempo de desenhar acabou e eu precisei me arrumar pro trabalho. E pior, eu tive que trabalhar. Essa foi a pior parte e a que mais me doeu. Mas, como eu não consigo fugir dessa minha realidade, peguei minha bolsinha, me vesti toda bonitinha com a minha sainha que eu vou usar à noite. E fui com a cara, mas sem tanta coragem, trabalhar. Essa camisa eu usei só provisoriamente, porque à noite eu terei que estar completamente de preto. Na hora do almoço, eu me empanturrei de salada. Eu acho que faz uns 2 dias que eu não como salada, então hoje eu comi tudo que eu não comi por esses 2 dias. A hora no trabalho passou absurdamente rápida, eu estou impressionada por isso, porque do nada eu tava trabalhando e do nada eu já tava no banheiro do trabalho me vestindo toda de preto, pronta pra sair. Eu nem passei em casa porque da hora que eu saí do trabalho até a hora do recital eu só teria 1 hora. E eu tava morrendo de medo de me atrasar, então eu nem passei em casa, eu fui direto pro trabalho, pro recital. Confesso pra vocês que eu achei que eu ficaria muito, muito, muito nervosa mesmo quando chegasse esse dia.
Mas para ser bem sincera, eu tava muito calma, não sei nem como, mas Deus me tranquilizou de uma forma que parecia que eu ia tocar para uma pessoa só. Mas menina, quando eu cheguei lá e eu vi aquele monte de cadeira, eu falei: "Gente do céu, eu sabia que ia ser grande, mas eu não sabia que ia ser gigante". Olha eu, toda feliz, toda alegrete. O primeiro ensaio foi de outra orquestra que ia tocar Eu também. fiquei um tempo esperando enquanto o povo ensaiava até chegar a nossa hora de ensaiar, mas na verdade nem deu tempo da gente ensaiar. Adivinha quem vai se apresentar? A minha primeira apresentação. Fala dela. Eu achei que eu ia ficar nervosa, mas até que eu tô bem tranquila, pra ser bem sincera. Mas eu tô bem assustada com o fato que o tempo passou tão rápido e agora chegou, que agora eu vou me apresentar. Eu hidratei a palheta do meu oboé, eu acho que umas 5 vezes, pensando que a gente ia ensaiar, mas no final das contas a gente nem ensaiou. Só sei que quando chamaram a gente foi direto para se apresentar. Tocar um instrumento sempre foi um sonho muito grande no meu coração, mas eu sentia que eu não era capaz. Por muito tempo eu senti que eu não era capaz disso. Até que surgiu a oportunidade de eu tocar o oboé e eu falei: "Cara, quer saber? Eu vou". Eu pensei assim: se for da vontade de Deus, vai dar tudo certo. Se não for, vai dar tudo errado. E hoje eu tô até me apresentando, então Deus encaminhou perfeitamente isso. Então, se você tem um sonho, vai atrás desse sonho. Se for da vontade de Deus, tudo vai se encaminhar da melhor forma possível. A minha mãe tava muito dando a vida pra me gravar. Valeu, mãe. Valeu. Vocês acreditam que eu não tava nervosa nem na hora de tocar? Tinha muita, muita gente lá, mas eu não tava nervosa. O único momento que eu me toquei que tinha, tipo assim, muita gente mesmo, foi quando a gente terminou de tocar a Família Addams e levantou todo mundo gritando assim, gritando, berrando. Aí eu olhei, tomei um susto e chorei um pouquinho. Mas fora isso, eu tava muito tranquila. Aí depois que acabou a minha apresentação, eu fiquei lá na parte de cima olhando as outras apresentações que foram magníficas. E eu gostaria tanto de compartilhar com vocês o que estava sendo tocado, mas infelizmente existem os direitos autorais. Nossa, gente, foi tão linda a minha noite. Parecia, sei lá, que eu tava num sonho. Nossa, não queria acordar desse sonho de jeito nenhum. Mas a apresentação, o recital acabou, voltei pra minha casa, mas ainda não acordei desse sonho. Ainda tô muito feliz e muito orgulhosa de mim mesma e muito feliz por ter dado tudo certo. Eu comi até um docinho pra comemorar. E esse, com certeza, foi um dos melhores dias da minha vida. Obrigada por você ter assistido até aqui. Não se esquece de se inscrever no canal e também deixar um like, né? Te espero no próximo vídeo. Beijo!